A Zona Sul de Londrina vai ganhar uma nova companhia da Polícia Militar. Né? O objetivo é reforçar a segurança na zona rural da cidade. Né? 30 novos policiais devem compor a unidade. A primeira companhia da Polícia Militar, que até agora funcionava dentro do 5 Batalhão, vai mudar para esse novo prédio que fica na PR 445, na saída para Curitiba. A nova sede no Patrimônio Selva. É o mesmo endereço onde antes ficava o posto da Polícia Rodoviária Estadual. A nova sede está em um local estratégico para a segurança na região. A patrulha rural está subordinada à unidade e, com a base mais próxima da população, as viaturas devem ter mais agilidade de acesso aos patrimônios e distritos da Zona Sul. Uma companhia ela deve ter por volta de 20 viaturas fora a patrulha rural. Então. É, a passagem de serviços, ou seja, a assunção, né, o, de, o desenrolar das atividades policiais, as ações de caráter administrativo, serão todas realizadas lá. Então, o próprio bairro estará naturalmente recebendo reforços de policiamento, já que aquilo não é só um posto policial, observe, é uma sede de companhia. A inauguração será no dia 14 de julho. A reestruturação é uma conquista do primeiro Conselho Rural de Segurança do Paraná, recém-criado por moradores e empresários da região, com o apoio das Forças de Segurança Pública. Foi num trabalho integrado entre comunidade e polícia que chegou-se à conclusão de que não só seria importante, mas seria imprescindível para melhorar a segurança daquela região. A primeira companhia do 5 Batalhão tem atualmente um efetivo de 90 policiais, que além da zona rural também fazem o um reforço da segurança em bairros da zona sul. Mais 30 novos policiais dos 50 que estão em formação devem compor a unidade. Um ganho real para toda a sociedade londrinense, porque observe que esse investimento ele é feito na região sul. Mas todo aquele policiamento que fazia toda a região de Londrina, ela passa a ser passa a ser aplicado na região inferior. Consequentemente, mais concentrado. Então as pessoas vão ver em toda a cidade muito mais viaturas, muito mais policiais e a prevenção certamente ganhará um grande reforço.